Hoje nós vamos falar de uma cerveja que eu fiz há um tempo. Eu demorei tanto tempo para gravar, para editar esse vídeo, eu tenho tanta preguiça de editar, que já acabou até o barril que vocês vão ver. Eu só tenho uma garrafa aqui que eu consegui salvar de ontem, que é para eu ver aqui. A gente fez um churrasco aí, viu o Timão tomar na tarraqueta com o Verdão, aí o Verdão meteu o ferro no Corinthians e acabou quase tudo, velho. Sobrou uma garrafinha por acaso, senão o vídeo ia ficar só em foto. Vamos falar dela. A Witbier é o 24A, lá o estilo 24A do BJCP. É uma cerveja belga. Ela é, cara, a cerveja assim, eu vejo ela uma cerveja para verão, cara, assim, uma cerveja bem refrescante, aromática. Ela tem em sua formulação semente de coentro e casca de laranja, basicamente são itens obrigatórios aí que a gente tem que colocar, né? No BJCP eles falam assim, ó, é uma cerveja refrescante, saborosa, elegante, moderadamente forte, com aveias, deixa eu ver, aromática, um pouco picante, né, não pode ser, levemente perfumada pela cerveja pelo semente de coentro, com um complexo herbal, picante, notas no fundo assim de pimenta, mais ou menos, difícil achar assim, né? Aparência bem clara, né? Esbranquiçada, até um pouquinho amarelada, uma cor aí meio pálida, vamos dizer assim, né? O aroma é isso que eu falei, um pouco mais pro lado do cítrico, né? Alguma coisa aí do coentro, mas isso é discreto, não pode puxar muito, porque o coentro é bruto, né, cara? Nem todo mundo curte a semente do coentro. 50% mais ou menos de aveia, 50% de aveia não, de trigo, 50% de cevada, no caso Pilsen, que nós vamos usar no Norte Pilsen. Se eu não me engano, foi só isso que eu coloquei na minha. Eu vou botar a receita ali. Que mais, cara? Uma cerveja braçada, temperatura relativamente baixa, né? Para ficar leve, sem corpo. A cerveja que você desce limpa. Ela tem uma boa drinkability, que é a característica do estilo. Conseguir você tomar bastante, né? E só que é uma cerveja que alimenta, vamos dizer assim, cerveja que tem paladar, cerveja saborosa, tá? Vocês vão ver o vídeo aí, no final a gente coloca a última garrafinha do pacote. Fui! Bom dia, galerinha! Vamos para mais uma? Hoje nós vamos fazer uma Witbier. Nós estamos na época verão, calorão, estamos próximo ao carnaval. Isso aqui eu acho que eu não vou beber no carnaval, tem 2 semanas pro carnaval. Eu não consigo fazer cerveja em 2 semanas, sou igual o Leandro lá, faz cerveja fácil, 7 dias, eu não consigo. Minha cerveja é difícil. Sacanagem com o Leandro, sacanagem. Difícil, caralho. A Witbier é uma cerveja relativamente simples, né? Tem especiarias, então aí é que o bicho pega, se você errar a mão, fodeu, porque vai semente de coentro e puxar muita mão na semente de coentro, fodeu. O bicho é forte. Mas é essencial para o estilo. Vou fazer só 25 litros, tá? Já programei o artigo aqui, tá tudo pronto. São 38 litros. Eu estou aumentando o tempo de fervura para facilitar aqui a lavagem dos grãos. Eu expliquei isso lá no início, mas vou falar de novo. Mais água com mostura, entendeu? Quando eu braço 25 litros, esse equipamento, como ele é grande, eu sofro muito. Ou eu faço com água com pouca lavagem, lavagem com pouca água e perde um pouco de eficiência, ou então eu nem lavo, aí fodeu. Então o que eu pensei, velho, eu vou botar um pouco mais de tempo de fervura, aí tem que adicionar mais água, eu coloco mais água na receita, ajusto os parâmetros lá e tal, perde um tempinho a mais, mas eu acho que a eficiência e a abraçagem fica melhor. Então eu vou abraçar com 30, vou lavar com 18, vou lavar com 8, pouquinho, bem pouquinho, só para dar um grau mesmo, e fazer 3 rampas, protease, glucanase, a mostura normal, né? Porque vai trigo não maltado. Então, cara, nós precisamos de umas paradas proteicas aí. Tô fazendo 50-50, cara, 50 trigo não maltado, 50 pilsen. Então as enzimas vêm só do pilsen e vai ter 250 gramas de floco de aveia. Então essa cerveja tem tudo para dar merda, hoje entupir, caralho, vai ser um inferno. Então eu tô preparando o espírito. Hoje eu achei que a gente ia perder feito São Pedro, mas eu acho que o São Arnulfo deu uma soprada lá, o tempo abriu, então estamos sussa. Agora são 10h15 da manhã, eu vou começar a moer os maltes. Vou moer o malte pilsen, depois moer aquela encrenca daquele trigo não maltado ali. Minha mulher foi pegar a aveia que nós esquecemos. E é isso, velho. Vou liberar aqui para ele começar a aquecer a água. Vou tirar essa água daqui e deixar ela lá no fogão para próximo, na hora que eu for abraçar, que eu for lavar, quer dizer. E eu vou usar hoje, cara, tem mais coisas aqui, ó. Deixa eu levar para vocês aqui, ó. Escuridão, ó, aqui, ó. Cascas de laranja, que eu não sei qual que é, uma laranja bonita, e um limão siciliano, casca também nós vamos utilizar, ok? O lúpulo é bem pequenininho, pouquinha coisa de lúpulo, e nós vamos usar apenas essa criança aqui, ó. Ops, bom, hein? Essa criança aqui, que é a Belgian Vit 2 da Stilab, que é a YLB 3006. Isso aqui é uma cepa própria para Witbiers belgas, ok? Estilo Rugarda. Vou deixar ela aqui na geladeira porque não está na hora de tirar ainda, mas daqui a pouquinho, quando começar a fervura, eu tiro ela da geladeira para a gente poder inocular ela sem estresse, tá bom? Vou preparar aqui o moinho para a gente começar a moer. Até já! Pouca coisa para moer, só 4 kg. A moagem está de boa, mas de vez em quando a moagem está meio apertada, ele até fura, até falta grão aqui no rolo, aí tem que dar uma invertida, devagar um pouco mais aqui. Mas é isso aí, eu não vou ficar perdendo muito tempo com esse troço não. Então, eita porra, vou voltar aqui. Vai esquemar, não pode parar, senão ele deixa de moer. Valeu, galera, vamos continuar aí que o bicho pega. Cara, isso é uma maçaroca. Isso vai entupido um tanto. Tô até vendo. Esse trigo já é ruim, agora esse trigo não maltado, cara. Isso aqui deve ser um capeta pra entupir. Tô até vendo. Vou dar uma misturada aqui, que eu moí o trigo por último e ele tá por cima. Daí ele vai cair por cima, aí fodeu mesmo. Pronto. Como assim, seja o que Deus quiser. Vai ser uma maçaroca, velho. Mas é assim mesmo. Se fosse fácil, todo mundo fazia, né? Como diz o meu amigo Cizinho lá dentro da solteira. Pronto. Aveia, 250 gramas de floco de aveia. Se é para melecar, vamos fazer o serviço completo, é ou não é? Agora deixa a água fazer o trabalho dela. Ela tá parada aqui, vai ficar 15 minutos. 45 graus nessa parada aí, oi. Daí a gente volta, beleza? Eu vou mexer aqui para dar uma bom braço. Olha aí, ó. Já tá passando agora aí para 50 graus. Vou fazer uma paradinha também aí de 15 minutos. Tá circulando bem, né? Não tá tendo problema de entupimento por enquanto. Vamos lá. Vamos ver até onde vai a nossa alegria aqui, a nossa... Olha o cabelo bonito, hein? Onde vai nosso... nosso trigo comportado. Vamos ver, vamos ver. Bom, tá aí, ó, circulando bem, tranquilona. Por enquanto nada de entupir. Tá indo para, agora tá subindo para mostura mesmo. Vamos dizer, a parte do cozimento enzimático. Enzimático não, da beta-milase. Vai ficar aí nos 64, 65, uma hora, ok? Vou deixar aí agora a bichinha descansar. E eu acho que eu vou envasar uma breja. Eu vou colocar num barril ali. Já tem serviço. Vamos ver. Valeu. Ó, por incrível que pareça, não entupiu nenhuma vez. Fluiu bem. De vez em quando dou umas mexidas aqui, né? Porque só tem o pilsen. Nossa, tá bonita aqui a imagem, hein? Ficou bom pra vocês verem, né? Só tem o pilsen. Então a enzima é só dele. Fazer o bichinho circular. Tá bom. Bom, tá indo bem, tá indo bem. Ó, já chegou no final. Vou fazer o teste do iodo ali, pera aí. Eu acho que o... ainda tá um pouquinho a desejar aqui, ó. Ainda tem um pouquinho, vou deixar mais um tempo ali. Ainda tem um pouquinho para converter. Pouca coisa, mas tem. Vou deixar um pouco mais. Aí, ó. Agora foi, ó. Agora foi. Agora converteu tudo. Agora vamos liberar então pro mashout aqui, beleza? Vamos fazer o bichinho inativar as enzimas. Vamos lá. Trai grãos removidos. Dá pra fazer um bom quibe aqui, viu? Eu vou falar pra patroa ali fazer um quibe. Tá aqui, ó, tem bastante líquido. Vamos ver o que vai dar agora. Vamos ver, vamos botar pra ferver. Botar pra ferver. Bom, vou liberar pra fervura. Hoje eu não vou fazer filtro de lúpulo. Eu vou deixar o pau torar. Colocar o lúpulo lá nos 60 minutos. Vou ferver 90, né? Vou deixar ferver só nos 60. Vou colocar o lúpulo só nos 60. Vamos lá. Aí, ó, fervendo. Tá fervendo, tem 5 minutos. E vai só formando essa espuminha de proteína aí, que é bom a gente ir tirando, né? Vamos lá. E hoje o calorão tá brabo, tá na hora de a gente começar a tomar uma. Acho que eu vou acabar com a minha Saison e vou acabar com aquela Black Eagle, né? Então, no barrilzinho ali. Porque eu tenho que colocar a Session e a Double, que tá no cima. 30 minutos de fervura. Vou jogar ali os 15 gramas de Northern Brewer. Falta 60. Por que Northern Brewer? Porque ele é terroso. Olha só como que esse mosto é bruto, cara. Cheio de proteína. Vou liberar aqui o Witbier. Esse aqui ele desliga. Olha. Faz a sua magia aí, criança. Faz a sua magia. Eu vou te dizer, hein. Tá um sol de rachar a mamona aqui. Tem um sol pra cada um. Tá na hora de começar a tomar uma. Calor pra porra. Eu já lavei a panela ali, ó. O cesto de filtragem ali. Bom, hein? Vou começar a tomar um, porque já tá na hora. Ó, já deixei aqui fora da geladeira, no começo da fervura. Vamos deixar ela se ambientar. Ó, essa é a 3006 Belgian Vit. É óbvio que vocês não estão conseguindo enxergar, que nem eu tô conseguindo enxergar. Mas a Stilab está dando um trabalho novo aí de identidade visual. Vocês vão ver que bacana que vai ficar o rótulo novo. Então deixa o bichinho ali pegando a temperatura ambiente. Daqui a pouco a gente vai preparar a casca da laranja e a semente de coentro. Fui. Minuto pro final. Vou seguir as orientações dos mestres. Vou jogar o overflow aqui. Jogar meia pastilha. Vai, foda-se. Aniversário, ela ia cantar os parabéns. Ele pegava aquele violão e tocava o overflock adicionado. Porque isso aqui tem muita caca. Isso aí, o overflock vai ajudar. Beleza? Estamos aqui, ó, com The Voice Kids. Fazendo barulho na zoeira aqui do caralho. Pera aí. Aqui, ó. 28 gramas de casca de laranja. Que laranja que é, gatinha? Navel. Vá, sei lá, uma porra de uma laranja. Ravel, navel, sei lá. Aqui tem a casca de um limão siciliano. Deve dar aí mais uns 15, 20 gramas. E aqui nós temos 20 gramas de semente de coentro. Segundo o mestre dos magos, o nosso querido Marcelo Matevê da B-Boxing Imports, as panelas de inox que ilustram essa bela abraçagem. Olha o marketing aí pro Matevê. Tá bom assim, ó, 20 grãos macerado, 20 gramas de grãos macerado é o que há. Eu tenho um amigo que é metido a cozinheiro e ele falou que é melhor macerar na vodka para pegar melhor o aroma. Então vamos dar um grau aqui e vamos dar uma socadinha de pilão só para dar uma quebradinha nos grãos, ok? Não é para foder com a bagaça toda, não é para virar pó, só para quebrar a casca, para pegar o aroma. E aí, faltando 5 minutos, ali deve estar faltando já uns 12, a gente vai adicionar essas crianças lá, as duas, tá? As cascas e a semente de coentro, tá bom? Enquanto isso, eu vou macerando aqui. Até já. Bom, pitou aqui, 5 minutos, cascas, deixa eu liberar aqui. Cascas, agora deixa eu ir lá pegar o coentro, porque o coentro eu vou precisar fazer uma operaçãozinha aqui, pera aí. Caralho, tem pra porra. Nossa senhora. Jegue. É que eu pariu, velho. Botei o dedo dentro do moço vermelho. Fácil. Vai, gatinha. Ó. Agora pensa no aroma, ó. Tá aí, ó. Um verdadeiro caldeirão da bruxa, ó. Olha lá. E faça esses aromas. Mais 5 minutinhos já, Elvis. Beleza? Vai ficar da hora, vai ficar da hora. Bom, eu não esqueci de desligar, né? Então vamos lá. Eu vou colocar aqui... Isso aqui é uma dica do meu amigo Rodrigão. Rodrigão Reis lá do Lamas. Mestre cervejeiro fera. Que já me ajudou um monte de vezes. E a gente trocando uma ideia lá ontem, lá que eu fui comprar os insumos, aí ele falou de jogar um citra no final. Eu falei assim, né, cara? Ele falou, não, é bacana, cara. Então, tem só 5 graminhas. Estamos aqui. Putz. Estamos aqui a 90 graus. Eu vou jogar aqui dentro. Já fiz o IRPO. Vou colocar aqui. E vou deixar pegar um arominha. Mas não era meio de nada aí. Vamos ver o que vai dar. Agora eu vou desligar. Vou editar essa bosta. Olha só, velho. Que cor feia. Parece só cerveja que os lobinhos fizeram uma vez, velho. Olha aí. Horrível. Uma cor feia do caralho. É só a sujeira danada aqui pro fermentador. Vamos ver o que vai dar, né, velho? Bastante proteína. Tô usando esse fermentador cônico aqui. Vê se a gente separa essa lama depois, joga fora, né? Separa não, joga fora. Né? Beleza. Vamos ver aí. Vamos ver o que vai dar. Bom, agora nós vamos, ó, inocular. A bichinha tá aqui já tem um tempo. Esse mosto, só que ele ainda não tá na temperatura campeã que eu queria, não. Ele tinha que estar mais baixo. Mas tá demorando demais, eu não vou... Tô cansado já, velho. Já guardei tudo, só falta essa porra aqui fechar. Então eu vou meter bala aqui, seja o que Deus quiser, seja o que São Arnulfo quiser. Ó. Então, seguindo as instruções do fabricante, sigam as instruções do fabricante. Segundo a Stilab, você tem que fazer o seguinte: inocule o fermento por volta de 25, 22 graus, ok? Eu estou inoculando aqui por volta dos 26, porque eu não tenho paciência. Então você deixa ele fora da geladeira até no início desde o início da fervura. Aí agora você pega, dá uma agitadinha para deixar homogêneo, ó, tá vendo? Não tem mais nada aqui embaixo. Abre devagarzinho, ó, porque ele vai estar com pressão. Tem que tomar cuidado senão ele vaza, lá. Ele faz uma pressão. Abriu. Pronto. Agora é só tirar a tampinha com cuidado para não cair lá dentro. E ó, façam o seu trabalho, queridas. Essa daqui é... não tem problema, porque eu vou fermentar alto. Eu vou deixar ela fora da geladeira. Essa cerveja eu vou fermentar ela na temperatura ambiente. Vou tentar manter ela entre 20 e 24. Se o tempo estiver muito quente aqui em São Paulo, eu vou pôr ela na geladeira, mas setada por 22 a 24. No mínimo 22, tá? Não vai baixar disso. Então hoje eu não vou me preocupar com ela na geladeira nem nada. Se ela fosse um outro estilo, eu ia deixar ela 24 horas, entre 12 e 24 horas fora da geladeira. Depois você coloca ela na geladeira e vai baixando 4 graus por dia até a temperatura que você quer fermentar. No meu caso, eu vou fermentar no ambiente, então não tem esse problema, beleza? É isso aí, agora eu vou fechar e vou levar a bichinha lá pra cima. Valeu? Vamos acompanhar aí. Ó, essa aqui, a nossa Witbier, ela está aqui, ó, a 22,60. Eu não tenho airlock borbulhando, então eu tô com esse Sterilock aí. Não sei se vai dar para vocês verem, mas lá dentro dá para ver, ó, a magia está acontecendo. E aqui fora também, ó, formação de Krausen aqui, ó. Então, sinal de que a fermentação está ocorrendo bem. Hoje é terça-feira, eu esqueci de filmar ontem, tava chovendo pra cacete, não quis vir aqui no fundo, mas eu inoculei ela. Vocês viram que eu inoculei a levedura. Já estava bem quente, era 26,5 graus. Aí eu deixei ontem até na hora do... A hora que eu levantei para ir para o serviço, eram umas 8 horas, a hora que eu coloquei ela na geladeira, eu puxei, estava 26 graus a hora que eu vim aqui. Aí eu coloquei na geladeira e programei para os 22 ali, para ela dar uma baixadinha na temperatura. Eu não queria muito alto, porque eu nunca usei a cepa, não sei como é que vai ficar a esterificação muito alto. Então 22 eu acho que já é uma temperatura bacana, então setei ali para 22 e ela já estava em atividade, já dava para ver o Krausen ali no corpo do fermentador. E de lá para cá eu estou deixando assim, já está trabalhando bem ali, a fermentação está ocorrendo normalmente, então por enquanto tudo dentro dos conformes. Até mais. Cara, a levedura baixou simplesmente para 1005. 1005 essa criança, é mole? Uma cor feia da porra, mas baixou pra caralho. Vou transferir agora e vou botar pra maturar. Aí, ó, a Vit aí. Vou botar pra maturar agora. Fechar essa bichinha aqui, botar pra maturar. Fala aí, meus amigos. Hoje é sexta-feira de cinza. É, sexta-feira de cinza, velho. Olha aí. Olha o tempo como é que tá. São Arnulfo se fudeu esse final de semana. Só São Pedro. Eu vou fazer hoje o invase dessas 3 crianças aqui, mas eu não gostei do resultado da laranja da Vit. Acho que ficou pouco. Então eu vou fazer uma gambiarra. Eu tô fazendo ali embaixo uma... Caramba, vocês estão vendo a parede. Eu tô falando aqui que nem um tonto. Eu tô fazendo ali embaixo um chá de casca de limão que eu peguei lá no interior. E vou jogar ele aqui no balde antes de envasar. Tá? Vou esperar ele esfriar, obviamente. E vou jogar aqui antes de envasar. Para ver se a gente dá um aroma diferente. Eu ia fazer isso, jogar direto no post mix. Mas eu vou perder a medida, porque isso aqui não vai caber no post mix tudo. Eu vou ter que dividir. Então... Vou fazer uma gambiarra, vou jogar aqui. Eu vou envasar essa aqui no post mix pequeno. Então a hora que isso aqui acabar, que é a hora que acabar de preencher aqui o nosso balde, eu vou lá e vou colocar, eu vou esfriar o limão e vou lançar aqui dentro. Aí eu envaso uma parte no post mix pequeno e o resto eu engarrafo. Beleza? Daqui a pouco eu vou lá embaixo mostrar pra vocês como é que nós vamos fazer. Beleza? Olha aí, ó. Nós vamos colocar esse tanto aqui desse limãozinho aqui, ó, lá de Três Lagos, Witbier do meio do mato, Witbier dos índios. 4 limãozinhos desse, descascado, 1 litro d'água mais ou menos, um pouquinho menos de 1 litro, tá fervendo ali. Nós vamos fazer como se tivesse no mosto. Vou jogar lá, deixar uns minutinhos, esfriar e jogar lá na cerveja. Beleza? Vou deixar marcar um tempo aqui, ó. Deixar os bichinhos fervendo aí, tirando um pouquinho do aroma. Ups. Daqui a pouco a gente vem aí. Vou deixar uns 10 minutinhos aí. Vou deixar uns 10 minutos aí pegando o aroma dele. Galera, ó, cerveja em casa é bom por causa disso, velho. Se não deu certo, mano, você tem que se virar e fazer dar certo, ó. Fervi aqui o limão. Agora eu vou jogar aqui dentro com calma. Mas eu tenho que ajudar com a peneira aqui, porque não dá pra filtrar. Vou jogar bem devagarzinho essa peneirinha aqui para ajudar a segurar as cascas. Beleza. Foi. Isso aqui é o nosso lemon tea. Vou sanitizar essa barrinha aqui, vou dar uma homogeneizada. E aí, bichão, já é o... Pronto, ó. Tá aqui, devidamente homogeneizado. Agora eu vou ligar a nossa mangueirinha. A nossa mangueirinha e o barrilzinho. Vou envasar nesse barrilzinho aqui. O que sobrar eu vou colocar em garrafa. Então vamos lá. Vamos para a nossa Witbier com adição tardia de limão. Cascas de limão. Vamos ver como é que vai ficar sem encrenca aí. Beleza? Vai encher o baldinho. Opa! Vai encher o nosso querido barrilzinho aqui, ó. E vamos meter pressão no bicho. Aproveitar o dia hoje e meter pressão em 3 barris aí. Beleza? Até já! Um carbonatal pequenininho aí, ó, 0,8, temperatura aqui próxima de 0 graus, em torno de 3, por aí. Eu já expulsei o ar dele, tá? Então, por isso que eu não tô fazendo. Agora eu vou fazer meu método infalível. Eita porra, tá caindo ali o bagulho. Pera aí aqui, vamos mudar aqui pra mostrar pra vocês, peraí. Pronto, tem que ser com jeitinho. Agora eu vou botar o neném no colo. E vamos agitar. Ó, só o CO2 subindo, ó. Deixar o bicho aqui agora, vai uns 15 minutos essa agitação aqui até estabilizar ali. Aí eu vou deixar ele descansando ali de novo na geladeira. Amanhã eu repito essa operação aqui e pau! Tá pronto pra gente beber. Daqui a pouco eu vou pegar o que restou ali, sobraram 6 litros mais ou menos. Tô fazendo um prime lá embaixo e vou engarrafar. Beleza? Fui! Olha, nós estamos aqui com o nosso nosso copinho de um exemplo do estilo, que é o Vedete. Tem alguém me perguntando alguma coisa, eu não vou responder porque eu estou ocupado. E vamos aqui então. Olha, aqui é tudo ao mesmo tempo agora, velho. Editando, formando. Vamos lá, vamos abrir a última bolacha do pacote, velho. Essa aqui é a última que sobrou, ó. Vamos ver, tomara que não esteja estragada, né? Carbonatação razoável, né? Ó, espuminha. Rapaz do céu, tá bem carbonatado, hein? Nem vai caber tudo. Eu tô na frente do vídeo. Olha lá. Olha como é que ficou transparente esse vídeo aí. Ó, isso como dá pra pegar com o dedo, ó. Lá no posto de estava bem melhor. Que aqui fica meio estranho, né? O Prime não é tão igual. Mas vamos lá, aí, ó. Um pouco turvo, como o pé do estilo, meio esbranquiçado, colarinho bacana, uma boa retenção. Eu vou ser honesto com vocês, eu não gostei do perfil do cítrico, faltou. Na minha opinião faltou, eu preciso descobrir como é que eu deixo um pouquinho mais o cítrico. E eu acho que sobrou um pouco do coentro, tá? Da semente de coentro. O pessoal adorou essa cerveja, adorou, mas assim, com força, porque ontem, cara, acho que eu tinha umas 10 garrafinhas, foi tudo. 10 nada, tinha umas 15 garrafas, foi tudo. O barril que tinha lá, um barrilzinho de 10 litros lá, foi pro saco também. Então assim, o pessoal curtiu pra caramba. Eu achei que eles iam gostar mais das sessions, das IPAs, tomaram tudo a Witbier. Eu gostei, é uma cerveja bacana, só que assim, pra mim, como eu busco algo legal, eu quero algo do nível que eu gostaria de pagar para comprar, na minha opinião tá faltando, né? Eu acho que precisava um pouquinho mais de citro, eu vou descobrir como faz isso ainda, mas eu precisava um pouquinho mais de cítrico, um pouquinho mais do aroma. E vou tirar um nadinha do coentro. Pouca coisa da semente de coentro. Eu acho, ou não sei se está faltando um equilíbrio aí do cítrico com a cor do coentro, com a semente do coentro. Mas ficou uma cerveja bem bacana, ó, uma cor linda. Eu adorei a cor, achei top de linha, assim, achei a cor ficou bem legal. A cerveja em si, muito refrescante, muito boa de tomar. Certamente uma cerveja que eu vou repetir, né? Muito bacana, a cor ficou bem legal, né? bem uma drinkability bem foda, porque você bebe, cara, e não enjoa, né? Uma cerveja que pede outro gole. É que hoje eu tô moído, acabei de fazer uma cerveja que deu tudo errado hoje, uma zicarada do caralho, e eu preciso terminar esse vídeo, senão tá tomando ela lá fora, né? Mas foi bacana, vale a pena, peguem a receita aí. Só vejam como é que dá mais um pouquinho de aroma de cítrico, diminui um pouquinho só da semente de coentro. De resto, velho, ó, olha que delícia, olha que cor bacana, ficou bonito, cara, eu achei legal, cara, eu achei que ficou bem legal, cara, fiquei orgulhoso dela. Valeu, moçada, obrigado pelo apoio aí de vocês, curtam o canal, divulguem, compartilhem, inscrevam-se, vamos botar pra fuder aí, cara. Valeu, um abraço, até mais, já já tem